Oi, gente, tudo bem com vocês? Bom, gente, hoje eu vim trazer para vocês três dicas que eu aprendi, tá? E que eu fiz em mim e que deu muito certo. Então, eu quis compartilhar com vocês essas dicas, tá? Bom, é que de uns dias pra cá, minhas unhas elas estavam muito amareladas, estavam quebrando à toa, estavam muito fracas. Aí eu me preocupei. Aí resolvi pesquisar na internet, né? E vi que existem receitinhas bem básicas, gente, com produtos que muitas vezes nós temos até em casa, né? E que quando você faz, gente, dá muito resultado, tá? Não sei se dá pra vocês verem um pouquinho aí, ó. Essa unha aqui, ó. Tá vendo? O quanto que ela tá amarelada, né? E sem contar que ela tá muito frágil também, né? Então, eu vim compartilhar com vocês hoje essas dicas que eu aprendi. Vi que deu certo, né? Então, me acompanhe. Então, pessoal, vamos lá para a primeira dica. Você vai precisar do suco de um limão grande e meio copo de água. Daí, o que você vai fazer? Você vai misturar o suco do limão com a água em um recipiente e vai deixar as suas unhas de molho por cerca de 10 minutos, tá? Bem simples. Vamos misturar aqui, ó. Vamos misturar aqui, ó. O suco do limão com a água. Pronto. Daí você vai deixar as suas unhas de molho por cerca de 10 minutos, tá, pessoal? Somente isso. Na segunda dica, você vai precisar de água oxigenada de 10 volumes. Essa aqui, ó. Lembrando, gente, que tem que ser essa daqui, tá? De 10 volumes, porque essa aqui, ela é usada para fins medicinais, tá? Você vai precisar de 3 colheres de água oxigenada, 3 colheres de sopa, tá? E 200 ml de água morna. Daí você vai também misturar as 3 colheres de água oxigenada na água morna, vai fazer a misturinha e vai mergulhar suas unhas também por 10 minutos. Bom, pessoal, na terceira e última dica, você vai precisar de meio copo de vinagre branco. Lembrando que tem que ser o vinagre branco, porque se for algum vinagre que tem alguma coloração, tipo de maçã mesmo, ele poderá escurecer ainda mais suas unhas, tá? Então tem que ser o vinagre branco. Meio copo. Daí você vai colocar suas unhas de molho por cerca de 10 minutos também, tá? E, gente, assim que vocês fizerem qualquer um desses procedimentos, você tem que lavar suas mãos em água corrente, de preferência água morna, tá? E logo após, passar um hidratante para que a pele das suas mãos não fique ressecadas. Então, pessoal, é isso. Vim deixar hoje essas três dicas para vocês, tá? Espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueçam de curtir o vídeo, tá? Se inscrevam aqui no canal, tá? Um beijo e até o próximo vídeo, tá?